comecei a trabalhar com documentário é porque despertou uma vontade, né, de mim de poder se apropriar dessa tecnologia, né, que a gente tem como uma grande ferramenta muito importante diante desse momento que estamos vivendo. Então, sobretudo, o vídeo, ela se tornou um argumento muito importante para nós fazer o nosso trabalho com mais facilidade, com mais qualidade. Então, cada vez mais eu quero se apropriar desse conhecimento para ser um multiplicador do meu povo. Então, é uma coisa que eu faço com muito prazer, com muita vontade, porque eu vejo a importância que tem para o meu trabalho, para a minha formação e para o meu povo, sobretudo para o mundo, né? Thank you.